Como eu fui puxada pelo fórum, pela diretoria do SEDES, que pediu para eu fazer parte de uma reunião que ia acontecer no CRP de São Paulo para discutir a medicalização. E a partir daí não saí mais. São tantas as histórias, tantas memórias. Eu vi o nascimento do fórum, o livro, o GT Saúde e Educação, que criou as recomendações de práticas não medicalizantes. E eu gostaria de ressaltar os dias municipais de luta. Quanto foi importante, quanto foi muito bom, né, estar nesses dias municipais, onde a gente podia ampliar e falar com mais pessoas sobre aquilo que a gente acredita. E eu acho que eu trouxe um brinquedo, né, que é o Barangandão Arco-Íris, que acabou se tornando um símbolo aqui em São Paulo, né, do nosso dia municipal. E ele representa a diversidade, a liberdade, a alegria, o voo. E eu acho que é isso que eu continuo vendo acontecer, né, no fórum. E continuo puxada, e é isso. Eu gosto muito, principalmente, das pessoas, né, que lutam com afeto. Admiro muito. É isso.